Danilo. Sai jogando aqui pela esquerda. A enfiada de bola pelo meio. Paulinho estava pedindo tanto. A bola chegou nele. Tocou para o Jorge Henrique. Au! Ficou jogando por lá, ele ficou no chão, ficou reclamando. Viado. Mas foi nitidamente na bola. Ramiro bateu por baixo na bola, lateral para o Corinthians, já cobrado. Aí você está vendo o Jorge Henrique. A torcida do Corinthians volta a gritar. E o Corinthians vem com ataque. Pela direita, o cruzamento vem por baixo. Quem deixa passar, Ivanovic também. Emerson chega, dois na marcação. Ele tenta trabalhar, trabalha. O jogo nas costas do Fábio Santos, quando ele tentava subir. Aí mata. Botou pra frente. Moses, Lampa. Ele mesmo viu que bateu mal na bola, mas deu certo, chegou no azar. Muito habilidoso esse jogador belga. O bandeira não marca impedimentos, o bandeira não segue nada. Impedimento escandaloso agora. O jogador estava voltando, todo mundo levantou o braço, acusando o impedimento, e o bandeira marcou. Já é a terceira vez, eu não sei, que nós estamos na linha do bandeira. E lá vem o Corinthians com ataque. A bola tocada no meio do Paulinho, não tem o Paulinho. Aí o Pedro sai jogando. Chama Barra de Indurão. Viado, que foi rápido, né? Teve explosão para diminuir o espaço ali do chute do jogador do Chelsea e acabou lhe dando sorte ainda que a bola bateu o atacante e foi tiro de novo. A torcida do Corinthians não para. O Cássio bate para frente. Aí o Guerreiro trabalha atrás, pediu de novo, tem dificuldade no toque de bola para o time do Corinthians. A bola chega com o Emerson. Gira bem para Danilo, as melhores jogadas têm saído desses dois. Abriu um espaço, arrisca! A bola explodiu no Guerreiro. Aí mata. Os dois jogadores, o Baixinho e o Ramírez. A enfiada de bola para o Fernando Torres, a posse finalmente erguiu a bandeira. Aí o pedido do Fernando Torres, que o capitão do Corinthians já divertiu ali pelo lado, porque ele paralisou a jogada sem bola, em cima do azar. Esse é o lance do Emerson, corte bonito para cima do Lampa, e a bola que explodiu no Guerreiro. Chegando fácil essa bola cruzada. Aí mata.
Azar outra vez, cruzamento na área, lance perigoso, se ajeitou. Vitor, que a camisa tirou da Bilal. O juiz já estava paralisando e marcando a falta em cima do Fábio Santos. Mose por trás e empurra. Mas ali não tem o que ele tem que fazer, porque passa por um mau momento do jogo. Por isso tem que evitar esse tipo de cruzamento. Já desde o primeiro tempo, essa jogada nas costas do zagueiro, do quarto zagueiro, do zagueiro central, com a entrada do Moussa, se não entrar no Fernando Torres, está funcionando. É, funcionou quase sempre. Então o Corinthians tem que marcar mais o meio-campo e fechar um pouco mais a lateral, porque o jogador que fica com a bola não dá espaço para ele fazer esse cruzamento. Porque o Chelsea está encontrando dificuldade para sair tocando. Então está fazendo essa jogada inglesa, do modo antigo. Praticamente um chuveirinho na área. O antigo futebol inglês, né? Chelsea passa a ter um pouco mais de dificuldade. Segundo tempo, o Corinthians, mais Ralf recupera a posse de bola. Daí para o Emerson. Abertura pela direita. Jorge Henrique vem combatindo o cruzamento. E o Corinthians, mesmo no momento de dificuldade, é aí que ela faz parte do jogo. O Chelsea momentaneamente é menor e a torcida não para. E o Tite fica nervoso. Essa altura de cabeça dele já deve estar pensando o que eu posso fazer, o que eu posso mexer, aonde eu posso mudar. Aí o Ralf, guerreiro, domina, girou para a direita. Carregou bonito para o Peters, deu um toque para o meio. Corte é feito. A bola vai pela linha de fundo, escanteio para o Corinthians. Ele pouco participa do jogo, mas mostra que o negócio dele é ali dentro da área mesmo, né? É por ali que ele funciona. Aí vem o cruzamento. Bola para a área. Escanteio do Corinthians. Tem mais um. Corte foi feito. Vai repetir. Procurou o que encontrou. Aí a tomada aérea mostrando ali. São sempre os 5 jogadores do Corinthians. São sempre 8 ou 9 do Chelsea na marcação. Cruzamento momento. Fábio, abertura para Danilo, ajeitou atrás. Para o Emerson, outra vez para o Danilo. Vai para cima do Mons. Para Santos. Tentou nas costas do Ramírez. O Ramírez apenas deixou com que a bola saísse. Fosse pela linha de fundo e a sorte iluminada. Novo a gente se liga, mas... Gira em torno do sol. O Chelsea vai sair rolando ali atrás. É o lançamento para a área. Fernando Torres se projetou para cima do Chicão. Caiu dentro de mal jeito. E o Cássio bota para fora para que seja atendido. O jogador espanhol que joga no time inglês. Mas não houve falta, não, né, Alô? Não, foi um jogador normal. Chicão protege só. E o jogador pulou sobre ele e caiu de mão. Ele colocou o braço direito na frente, deve ter uma noção de judô, uma coordenação.